viram alguém sumir no telefone? Só quem some no telefone é aquele contatinho, quando quer te dar um perdido, tá ligado? Só assim pra sumir no telefone, parceiro. Você já viu um moleque que anda na parede? Alguém some o umbigo e fica sem boca? Mentira, maluco. Eu não entendi! Eu não entendi! Combinando direitinho, todo mundo transa. Pera aí, porra. Eu não entendi!